na P1, Abud é o segundo colocado. Geraisati, já aparece Geraisati na terceira posição. Na geral, Geraisati é o terceiro colocado. Tá aí, ó. De carona com ele, que vem na perseguição. Colocamos a nossa câmera, tá lá, tá embutida, acompanhando na sua tela. O piloto busca o melhor pace. O drone já está devidamente posicionado. É a vitória para o tudo ou nada. Últimas voltas para o Gran Finale da Hot Classics. A seguir, teremos na sequência o rally de regularidade. E olha o carro 58, Rogério, abriu demais. O piloto com problemas mecânicos e, pelo visto, se conseguir ainda trazer tudo bem, do contrário, entra o safety car na pista. E nesse momento, corremos sim o risco de fechar a prova com o safety car. O carro 22 está aqui também. E o carro 58, duas voltas para o final. Duas voltas para o final, central, safety. Provavelmente fechamos em bandeira amarela. Otávio despeja a potência, aproveita a oportunidade. Carlinhos está ali. Nesse cenário, conquista uma belíssima P3. Tá aí, ó, 22, carro do Léo ali, ó, duas voltas para o final. E o drone, pelo visto, vai pegar um photo finish épico. Galera, muito obrigado pelo seu like, pelo seu comentário. O Otávio tá aí. Álvaro Paulino mandou. Aí vira meme, Álvaro, anotando carros que não comprarei. Ai, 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 vai dar resenha lá no grupo. Tô até vendo. Agradecendo demais a sua participação. Muito obrigado, galera, que está acompanhando de perto a nossa transmissão. Você, como sempre, nosso convidado de honra. Deixa o like, se inscreve no canal. Daqui a pouquinho, photo finish. Última volta. Vamos para a emoção, vamos para o que interessa. O Otávio, do jeito que ele gosta, dali. Volta final confirmada, volta do desespero, máximo da emoção, aqui na tela da Superliga. Vem Otávio para a vitória. O drone já está. Me dá imagens, comandante Hamilton. Vem comigo. Teremos uma chegada sensacional. Otávio, mérito do piloto, mérito da equipe.
sobe uma posição, largou na nona. O Otávio. Imagens do piloto. Marcos Pereira, só faltou o Uno com escada aqui em cima para dominar geral. É que a escada é o elemento aerodinâmico que proporciona aquele turbo no Uno com escada. Vem comigo! Deixa o like, galera. Me acompanhe nas redes sociais também. Arroba Leandro Faria, underline narrador. E vamos para a chegada, vamos para a emoção, vamos para o que interessa. A câmera dele, câmera no piloto. Otávio Carmácio vem fazendo a subida pela última vez. A junção é a subida do café. Tem café hoje? Tem sim! Porque vem ele, Otávio, para receber a bandeirada. Conhecer intimamente a quadriculada. E vem para...